também não. Chegou finalmente o dia de visitarmos a feirinha de Natal de Verona. Depois de programarmos vários dias para vir aqui e sempre acontecia um contratempo ou chovia, chegou a hora. O mercatino de Natale é basicamente igual todos os anos. Aqui em Verona houve uma variação nesse ano, mas não na feirinha em si, e sim em uma das decorações principais características da praça principal, que é a Piazza Bra, onde fica a Arena de Verona. E aqui sempre acontece um show de final de ano com o pessoal da rádio. Eles fazem toda uma programação muito legal, saem fogos de artifício de dentro da arena. E aquela estrela que é bem característica, quem viu o vídeo do ano passado também percebe que é uma estrela diferente, porque a que tinha aqui anteriormente era uma estrela de aço com a cauda que ia dentro da arena. Porém, aconteceram algumas reclamações e questionamentos sobre a segurança dessa estrela de aço e resolveram substituir por uma estrela que a gente já vai ver no detalhe agora, mas ela é coberta de LEDs, então fica iluminada tanto de dia como de noite, criando um efeito lindo aqui na Praça Central. A nova estrela é essa e eu preciso dizer que esteticamente eu preferi a anterior. Essa aqui é muito mais moderna, claro, inclusive com LEDs, mas pro meu gosto a anterior era mais bonita. O que vocês acham? Me conta aí nos comentários. Logo passando pelos portões de entrada de Verona, você dá de cara com umas vendinhas de produtos típicos, de artesanatos, mas aquela não é a feirinha de Natal de Verona. Você precisa percorrer toda a Piazza Bra, que é a Praça da Arena, passar pela Via Mazzini, que é a Via do Comércio Central aqui de Verona, mais conhecida, onde tem tantas marcas normais e de luxo também, lojas como Louis Vuitton. Tem aqui a Diesel, tem a Sephora, tem a Prada, tem a MAC, enfim, várias lojas bem conhecidas. E a gente precisa ir até Piazza Erbe, que é ali que acontece realmente a feirinha, que só tem uma vez por ano. Eu até pensei que aqui fosse estar mais cheio hoje. Quem já veio em Verona no final de semana sabe como isso aqui lota. A gente fica andando como se fosse numa lata de sardinha de tanta gente. E hoje nem está frio, então pensei que fosse realmente estar mais cheio. Hoje a temperatura está bem de boa, super tranquilo. Está marcando meu celular 1 grau com sensação térmica de 3. Mas a umidade está controlada, então a percepção térmica é mais de boas mesmo. Saindo da rua principal, que é a Via Mazzini, indo para a direita, a gente vai para a casa de Giulietta, onde fica a estátua da Giulietta. Já para a esquerda, estamos em Piazza delle Erbe, ou Piazza Erbe, que é essa segunda praça de Verona, onde fica a Torre dei Lamberti. E a feirinha de Natal fica justamente na entrada de onde está a torre, que é uma pracinha interna. Bora lá! Ora sim, siete nel video! Encontrei umas amigas aqui. Pequena interrupção aqui na programação, porque encontrei a Pierina, que é uma amiga nossa da igreja, e a Daniela, que é a irmã gêmea dela, com toda a família. Porque ela é venezuelana e a família dela mora no Panamá, então estão aqui passeando um pouco por Verona nesse período de festividades, já que a família dela veio encontrar ela. A primeira banquinha, nada mais justo que fosse de chocolate. Essa aqui vem de Cremino, que é como se fosse um creme de avelã, só que um pouco mais sólido, com vários recheios. Recheio de frutas, recheio de outras castanhas, como nozes, amêndoa, chocolate branco. Olha só que maravilha. Com, como chama aquele negócio ali? Marrom glacé. Olha só. E vários chocolates com frutas. Buongiorno. Grazie. Questo cos'è? Cremino. Cremino classico, un assaggino para provar. A senhora me deu para provar o cremino, delicioso, mas ela botou na minha mão. Agora eu tô com a mão toda melecada de chocolate. Um clássico nessa feirinha, que tem todos os anos, é uma seleção de meis e tartufos, que são aquela tipologia mais nobre de fungos. Vocês gostam de tartufo?
Eu acho um gosto muito intenso pro meu gosto. Não é a minha coisa favorita da vida, mas como? Então sempre tem aqui não só uma, como várias banquinhas de tartufos. Se encontrasse Rodrigo e meus pais por aqui, que cada um foi para um lado, a gente tomaria um chocolate quente, né? Mas Rodrigo se separou da gente para poder resolver umas questões de trabalho aqui em Verona. Meus pais pararam para tomar um café, não achei mais eles. Então, cá estou eu sozinha mesmo. E os pretzels, que delícia! Uma peça é 4 euros, 3 peças, 10 euros. Eu gosto desse gostinho de pretzel que é um pouco amargo. Nessa banquinha eles fazem a ação na hora, você come quentinho, acabado de sair do forno, crocante. Delicioso. São um pouco menores nessa versão aqui, custam 1,50. Mas eu acredito que o sabor seja mais gostoso, né? Eles colocam também alguns recheios como queijo, batata, speca, que é um tipo de como fala? Affettato. Tipo presunto, essas coisas. Obviamente, barraquinha de toquinhas, de charpas, de pantufas, de meias e peças de lã pro inverno. Mas a clássica, tradicional árvore Bauli não poderia faltar, que está sempre aqui. Patrocinada pela empresa Bauli de Verona e fazendo a sua belíssima propaganda aqui no centro. Falar alguma coisa, buongiorno, sobre esses strudels de maçã. Pessoal, aqui todo muito gentil. Olha que delícia! Você pode comprar um pedaço ou a peça inteira para levar para casa por 12 euros. Vai chegando o horário de almoço, a fila dos pratos quentes vai intensificando. Essa banquinha aqui vende Wurzel, Polpetta, que é almôndega, kraut, batata. Eles fazem uns pratões mesmo. Aqui os preços estão a partir de 5 euros e vão até 10 euros. Vim brulê, quentão e chocolate quente, tudo na mesma banquinha. E aqui estão por 3,50. Um pouco mais barato lá em Lecco, quem lembra? Lá era 4 e 4,50. Socorro, o que eu achei aqui? Uma vendinha de geleias, mas também de creme spalmabile. Os cremes de várias frutas secas, não só avelã, mas tem de pistache, de amêndoa, de nozes e as geleias até de frutas diferentes, tipo kiwi, maçã com canela, mirtilo preto, amora. Gente, olha que lindo! Tudo por ordem de cor. A loja Flower também está sempre aqui, todos os anos, representando tudo que a loja tem durante esse período natalino e festivo. Mas eu já fiz um vídeo na loja, foi um dos primeiros dessa temporada aqui no canal. Então nem vou entrar porque é o mesmo todos os anos e principalmente porque eu já fui na loja principal. Principalmente principal, vocês entenderam? E vocês sabiam que a feirinha de Natal de Verona é entre as mais bonitas da Itália? É claro, logo depois das do Trentino Alto Adige, porque é muito difícil competir com feirinhas de Natal como de Bolzano, de Trento, de Vipiteno. Mas logo depois dessas está a de Verona e fico muito feliz em poder representar essa preciosidade de cidade. E vamos combinar que o cenário ajuda bastante, porque quando você pega uma cidade bonita e faz uma feirinha no centro dessa cidade, é difícil ficar feia, né? Uma coisa que eu acho muito legal dessas banquinhas e feirinhas é que não é todo mundo do Vêneto. Vem gente de toda a Itália para vender os seus produtos típicos, tradicionais,
regionais, eu encontrei uma senhorinha que falou que era de Roma e outra do Trentino Alto Adige, mas também do Abruzzo. Então tem uma variedade cultural muito grande aqui. A Itália é pequena, sim. Aliás, não é pequena, é minúscula. Mas entre uma região e outra, a gente tem muitas diferenças culturais. E isso se reflete também na gastronomia e nos produtos. Então, de tudo um pouco a gente encontra por aqui. Os enfeites de Natal me conquistam. Principalmente esses feitos à mão, com materiais naturais, como a madeira, como a cerâmica. E o carinho que eles colocam em cada peça, que obviamente é uma diferente da outra, porque não é uma produção industrial, é incrível. Que bonitinhas essas casinhas. E eu acredito... Não são abertas. Eu achei que desse para colocar a velhinha dentro, seria incrível. Mas com certeza tem algum modelo desses para você colocar a velhinha ou que já venha com LED por dentro. Olha que lindo! Esses que funcionam a bateria ou na tomada, né? Uma graça. Para quem ama montar presépio, essas pecinhas são tudo que há, né? Olha a mini cidadezinha! Gente, vocês não estão entendendo o tamanico disso. Muito bem feito. R$4,90 uma pecinha dessas. Lindo, lindo, lindo. Olha só o padeiro vendendo pão para moça. Guirlanda, estrelas, tá vendo? Tudo feito com materiais naturais. Nossa, eu amo esse bichinho. Que não é um bichinho, na verdade. É um boneco de pan di zenzero. Muito fofo. Caixinha de correios. E tem os penduricalhos bem pequenininhos também. Pingentinhos de árvore tem também. Papai Noel na rena. Tem o boneco de neve na sua bicicletinha. Mais Papai Noel. E os enfeites, tipo os que a gente encontrou na loja. Esses não são feitos à mão, não. Com certeza não. Ali tá escrito produção artesanal. Mas, obviamente, só dos produtos de madeira. Muito legal essa coisa que fizeram aqui ao lado dos barzinhos de feirinha, para as pessoas poderem ficar em pé tomando chocolate quente, comendo o que elas tiverem comprado, né? Para não ter que ficar em pé no meio da praça comendo. Vamos ver o que tem por aqui. Mais strudel, mais pão. Cachorro lindo também. Gente, eu não achei minha luva ainda, vocês acreditam? Igual eu tava falando, tipo em corino, na cor caramelo, assim. Ainda não encontrei uma legal. A gente não vem muito no centro histórico de Verona, a menos que seja para uma coisa específica, como foi o caso de hoje. Porque o centro histórico não é que tem tanta coisa assim para fazer, além de turistar, no sentido que tem os pontos turísticos da cidade, você vem, toma um café, um gelato, passa a tarde. Mas assim, as coisas para fazer mesmo em Verona são nos bairros de Verona e não no centro histórico. Por exemplo, Borgo Roma é um lugar que a gente vai muito, próximo do Adigeo, onde fica o shopping, a Tecnomat. Outro lugar que a gente vai bastante é Borgo Trento, que tem umas pizzerias bem bacanas. Borgo Venezia também, próximo do centro, mas não no centro histórico. E morar aqui também não é lá essas coisas. Ah! Os procurados foram encontrados. Dona Sheila, claro que sim, vai aparecer. Essa é minha mãe. Oi. Oi, cadê Beppe? Beppe foi lá onde a gente desceu do carro porque ele achava que você ia vir de lá.
É, sabe, vocês não foram na feirinha de Natal. Você tá brincando? Pois a é, feirinha... eu vou ver no teu vídeo. Buongiorno! Ah, que belli! Gente, que legal esse pratinho que rala as coisas. Poi per vedere per la frutta, vedi, molto bella e facile, vedi? Per i bambini, anche per noi, mettere nel yogurt, yogurt bianco, miele. La pappetta. Sì, bravissimo. Guarda quando viene anche per la cioccolato, non c'è zenzero. Guarda zenzero. È impressionante. Io non ho visto, che legal. Guarda, antifiammatoi. Sì. È molto bello per i parmigiani. Mettiamo a centro tavolo, così vedi ognuno. Quando sul piattino, guarda anche per i parmigiani. Guarda quanto bello. Così è bello anche da presentare. Guarda. Um é 8 euros, dois é 15. Tudo dipinto a mano, vai lavar sua vasovilha. Muito bacana isso daqui, com várias estampas também, bem italianas. O difícil aqui é escolher a cor. A cosa più difficile è scegliere il colore. Giusto, ha ragione. Por culpa desse moço aqui, não pude tomar meu chocolate quente. Sim, mas tranquila. Só aparece na hora de ir embora, né? Resolvendo pepino. Resolvendo pepino, eu saí sem carteira, sem nada. E a gente vai continuar o nosso passeio por aqui, mas vamos sair da feirinha de Verona, agora vamos lá para Milano, né? Sim, sim, aproveitar com a família, para ver coisa nova. Final de ano é assim mesmo, é passeio com a família e muita diversão. E exatamente. Aí, e vocês, como é que estão? Como é que estão os planos da mudança para a Itália? Quero muito saber, coloca aí nos comentários. Espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho da feirinha de Verona. E um bacio e até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o seu joinha. E caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, já sabe o que fazer, né? Tchau. Se inscreve aí no botãozinho vermelho e vem fazer parte da nossa família.